Quantos segundos tem aqui, Vic? Filmagem. Taca logo! Vai pro YouTube. Aí, não pode ir dentro não, tá? Ah, é. Só demora 10 segundos. Aí essa madeira vai voar alto. Olha aí, passa aqui bem nessa hora. Motherfucker, what the fucking hell is that? Caralho, foi na minha frente. Conseguiu? Deixa eu ver, mano. Caraca, que barulho só. Olha essa frente da hora, olha. Caralho, foi muito absurdo, mano.